final runway, runway 16. Direction 014, good evening, cause 11 runway 16, the wind is 1008, not scale age 1018, after landing on the Vintage Hotel. Okay, next 1018, see clear to landing after vacated runway taxiway hotel. Flight 2014. FX2014, ground at 06, Ottawa, contact ground 121.9, have a nice weekend, both such a manner, please. Roger, contact ground, confirm ground, 121 is now 190, essa foi mais uma aproximação em pouso, galera, não foi lá esse pouso, mas deu pro gasto.
Então é isso, espero que goste do vídeo. Se gostou, deixa um like. Quer mais aproximação, se inscreva no canal, ativa o sininho que receberá todos os nossos vídeos. Pronto, para puxar o equacionamento do 1 a 0 da Jana. Se inscreveu e até a próxima, meus comandos.